Você está próximo a uma floresta, quando de repente vê fumaça. E todo mundo sabe que onde há fumaça, há fogo. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Correto? Pois é. Mas esse fogo aí que está lá e é de uma queimada ou de um incêndio? É o quê? Aposto que você ficou confuso agora. Você acha que é a mesma coisa? Queimada, incêndio? Não sei. Calma, calma, não criamos pânico. Tem diferença sim entre queimada e incêndio. Então, aqui você já sabe, meu amigo. Você vai vir e vai descobrir. E antes da gente entrar entre as labaredas do fogo nas florestas, você já vai caprichar no like. Desce o dedo no like pra gente subir o canal 4 vezes mais. E também de combo, inscreva-se se não é inscrito e o sininho para receber os próximos vídeos. Então vamos lá. Quais são as causas do fogo nas florestas? Primeiro vou mostrar quais são as causas do fogo nas florestas. O fogo nos ecossistemas florestais pode ser entendido como resultado da união do oxigênio presente no ar com o carbono existente na matéria orgânica da vegetação, o qual é iniciado por uma fonte de ignição ou mesmo por uma alta temperatura no ambiente. Este processo está associado à presença de fatores climáticos favoráveis, tais como umidade relativa do ar, precipitação pluviométrica, temperatura e o vento. O fogo pode ser originado de um incêndio natural, queimada controlada ou queimada acidental ou até intencional. Para saber mais sobre o efeito do fogo nos ecossistemas florestais, já tem um vídeo aqui no canal, que vou deixar aqui do card, e na descrição do vídeo, que vocês vão conferir lá depois que acabar esse vídeo, que fala tudo sobre isso bem explicado. Diferença entre queimadas e incêndios florestais. Primeiro, vou explicar para vocês o que é a queimada, e depois, os incêndios florestais. E também é importante mostrar o que é um foco de calor e um aceiro. Queimadas. As queimadas fazem parte de técnicas tradicionais em quase todo o Brasil, ou seja, é uma ação antrópica não natural. O objetivo dessas queimadas é limpar uma área para o plantio de culturas temporárias. Suas cinzas contribuem com a fertilidade nem em primeiro momento após o fogo se extinguir, mas se o fogo persistir, pode vir a empobrecer o solo e ficará impróprio para o plantio. Depois de algumas colheitas, essa área é deixada para descanso com a recuperação da vegetação. Para essas queimadas feitas pela ação do homem não se transformarem em grandes incêndios, como no caso são feitas próximas a grandes florestas nativas, é preciso aplicar algumas técnicas de segurança, entre elas a construção de aceiros, que eu vou falar após o incêndio florestal. Incêndio florestal. O incêndio florestal é um fogo que se propaga sem controle em um terreno com florestas urbanas e nativas, afetando assim a flora e a fauna. O incêndio florestal distingue-se de outros tipos de incêndio pela sua ampla extensão, a velocidade com o qual se pode estender desde seu lugar de origem, o seu potencial para mudar de direção inesperadamente e a sua capacidade para superar obstáculos como estradas, rios e os aceiros. Dependendo do tipo de vegetação em que ocorre um incêndio florestal, também pode ser classificado mais especificamente como uma das seguintes ocorrências: fogo de taiga, fogo de estepe, fogo de deserto, fogo de pampa, fogo de savana, fogo de tundra, fogo de montanha, fogo de caatinga e fogo de pastagem. O incêndio possui três fases distintivas: a iniciação, a propagação e a extinção. A iniciação é o começo do incêndio produzido por causas naturais
ou magitoriamente pela ação humana. Propagação é a extensão do incêndio pela vegetação próxima, e a extinção é a finalização do incêndio por causas naturais, seja chuva ou a falta de vegetação, ou por ação humana, que é o trabalhos de extinção, ou seja, os bombeiros. Os aceiros. Agora que vocês já viram a diferença entre uma queimada e um incêndio florestal, vou mostrar o que é um aceiro e o que é o foco de calor logo depois. A cobertura de um aceiro é fundamental para a contenção do fogo. Ele consiste em uma faixa sem vegetação que impeça o avanço das chamas. Pode ser aberto com ferramentas como enxadas e rastelos, com um trator ou com o próprio fogo. O aceiro de fogo ou aceiro negro só é recomendado por quem domina a técnica, sob risco de causar um outro incêndio. O foco de calor. O foco de calor é um dado capturado pelos satélites de monitoramento que estão a uma altitude de 700 a 900 quilômetros sobre o planeta. Os sensores do satélite registram temperaturas acima de 47 graus Celsius. Ao longo dos anos, o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, tem avançado na auditoria das detecções de focos de calor com intuito de evitar falsas detecções. Desta forma, dificilmente um foco de calor detectado não seja incêndio ou queimada. O incêndio ou uma ocorrência pode gerar um ou vários focos de calor, dependendo da extensão da linha do fogo. Ecologia do fogo. A ecologia do fogo ocupa-se dos processos que ligam a incidência natural do fogo num ecossistema e os efeitos ecológicos do dito fogo. Muitos ecossistemas, em particular a pradaria, a savana, a chaparral e os bosques de coníferas, evoluíram com o fogo como um elemento necessário para a vitalidade e a renovação do habitat. Muitas plantas germinam muito bem após incêndios e outras brotam, que é a reprodução assexuada, de modo bastante eficaz. A planta silva manso, que é conhecida como Adenocalima nodosum, nativa do Cerrado, é um bom exemplo. Diversos autores relacionaram os conceitos de piroecologia e biodiversidade. Não é novo considerar que existe um papel fundamental do fogo nos nossos ecossistemas para a sua manutenção e o equilíbrio. É, meus amigos e amigas, como vocês viram neste vídeo, você sabe agora a diferença entre uma queimada e um incêndio florestal, o que é um e o que é outro, que tem diferença sim. Se você não sabia, deixe aí nos comentários para mim se você entendeu esta diferença. E como vocês viram também, que o fogo não é só de ruim para a natureza, ele é altamente necessário. Algumas espécies evoluíram e somente sobreviveram até hoje graças ao fogo. Então, se você chegou até aqui nesse vídeo e não deixou pelo menos um like, é possível, dê capricha no like. E também inscreva-se no canal, de combo o sininho para receber os próximos vídeos. E também compartilhe esse vídeo com seus amigos. Eu vou ficando por aqui, vocês vão ficando por aí. Um grande abraço e até a próxima.